Ave Maria, na adolescência, comecei a sentir dores intensas no corpo, mas só em 2009 os sintomas se tornaram mais expressivos e fui diagnosticado com espondilite anquilosante. Trata-se de uma doença crônica, evolutiva, degenerativa e sem cura na atualidade. Ela causa desgaste nas cartilagens, calcificação na coluna e nas articulações, o que resulta em muitas dores. Quando cheguei à Igreja Messiânica em 2011, precisava da ajuda de pessoas até mesmo para mover o banquinho para receber jorei devido à falta de flexibilidade e às fortes dores. Com o recebimento contínuo de jorei, comecei a sentir melhora significativa em minhas dores. Assim, compreendi a força do jorei e desejei ingressar na fé messiânica. Em uma palestra de culto mensal, no final de 2018, ouvi a seguinte orientação: todos nós temos capacidade de fazer mais, basta tomar a firme decisão e agir. Hoje, após aproximadamente 20 anos de intenso sofrimento, não sinto mais dor nenhuma e recuperei praticamente o movimento de todo o meu corpo. Realizo atividades diárias normalmente e dedico até na limpeza do Jorei Center. Com o serviço sincero a Meishu Sama, minha vida se tornou extraordinária. O empenho em fazer o próximo feliz deveria ser a condição essencial para se alcançar a própria felicidade. Vou repetir, não é? O empenho em fazer o próximo feliz deveria ser a condição essencial para se alcançar a própria felicidade. Então, surge uma pergunta: o que devemos fazer para tornar o próximo feliz? Falando objetivamente, o que precisamos fazer é estender a mão e encaminhar a pessoa ao local que transformará a sua vida. Como messiânicos, para onde seria bom encaminhá-la? A quem seria bom apresentá-la? Deus! Isso! Então, todo mundo já sabe, né? Então vamos encaminhar as pessoas à nossa igreja e apresentá-las a Meishu Sama. Vamos ensiná-las a receber jorei, a ler os, a dedicar, pois estas são práticas fundamentais que fortalecem o espírito primordial do ser humano, criando condições necessárias para aprenderem e para conseguirem trilhar o caminho que as libertará do sofrimento causado pelas doenças, pela pobreza e pelo conflito. Por esse motivo, o nosso empenho em encaminhar o máximo possível de pessoas a Meishu Sama é uma das mais importantes dedicações do messiânico. Thank you.
agora vocês vão ver o que é beleza na voz dela, que é linda, simpática, uma querida, Georgia Mello, acompanhada pelo maestro Beto Bertrami. Gente, um ótimo mês, uma ótima semana. Vão com Deus, que a luz divina chegue ao coração de todos vocês. Obrigado pelo carinho. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by. If you smile through your fear and sorrow, smile, and maybe tomorrow you see the sun come shining through.